Ei, meu nome é Jeff Oliver e seja bem-vindo ao Vainglory. Hoje trago para vocês uma batalha de inscritos. Inscrito Vainglorioso, dá like antes do vídeo carregar. Então, por favor, deixa aqui embaixo e deixe já o seu joinha. Vamos tentar chegar a 900 likes dessa vez. Antes de tudo, pessoal, peço desculpa ao pessoal que está tentando jogar a batalha de inscritos e não está conseguindo. Como vocês podem ver aí, são muitas mensagens. Durante a gravação da batalha de inscritos, muita gente tentando jogar e eu faço o possível para tentar encaixar todo mundo aí. Espero que vocês compreendam o meu lado, o porquê de não poder responder ou convidar todo mundo para jogar. Infelizmente, o Vainglory é 3 contra 3, então por batalha de inscritos, apenas 6 pessoas podem participar, tá bom? Espero que vocês me compreendam, então vamos direto agora para o modo draft. E já estamos no modo draft, vamos ver quais serão as composições de heróis escolhidos para essa batalha de inscritos. Parece que teremos ali um ban na Kestrel e no time adversário ali será provavelmente o Taka banido, como é costume já, quase toda batalha de inscritos ou treta de guilda, o coitado do Taka é o banido, cara, deixa a raposinha jogar, para de maldade. E já pegaram ali o Ardan como suporte da equipe azul, então terá como suporte ali o Ardan e vamos ver qual será os dois heróis da equipe vermelha. Pegaram um Lance, terão como suporte ali o Lance e logo em seguida um Rein. Já pegaram uma Kestrel ali, o pessoal tá sendo rápido aí no draft. E isso aí, pegaram ali uma Sky e um Vox. Esses são os heróis inscritos que irão participar dessa batalha de inscritos. E a batalha começou! As equipes já estão saindo da base. Vamos ver quem vai levar o melhor nessa batalha de inscritos. Bom, analisando aqui as composições, minha visão de jogo é a seguinte. Por eles terem ali uma Sky que irá confrontar um Rein e uma Kestrel que irá confrontar o Vox, acredito que nos primeiros 10 minutos de jogo a equipe azul terá vantagem no jogo, podendo assim até vencer. Porém, depois dos 15 minutos de jogo, o Vox aí pode mudar a situação do jogo e podendo assim levar a vitória. Então, se a equipe azul não vencer nos minutos iniciais, a vitória vai ficar para a equipe adversária. E acharam de me ligar exatamente no momento da batalha de inscritos. Vamos aguardar aqui para pararem de ligar. Eu não posso atender, senão vou cair da partida. Que hora boa para me ligar, hein? É o que dá o Jeff não ter um tablet, um iPad aí para poder gravar e trabalhar aqui. Tenho que utilizar meu smartphone, um Moto G. Olha o sofrimento que o Jeff passa aqui no canal. Peço desculpa a vocês aí por esse conveniente. Não é sempre que acontece isso, que alguém me liga no meio de uma batalha de inscritos, no meio de uma partida importante. Mas fazer o quê, né? Um dia o Jeff vai conseguir aí um tablet para poder trazer um conteúdo de maior profissionalismo e qualidade. Bom, vamos lá. Já saiu aqui a ligação. O Lance já está na lane ali para dar um auxílio para o Vox. Aplicou um stun e a mina explodiu ali. A mina que dava visão da equipe vermelha para a equipe azul. Vamos dar uma olhadinha onde está a Sky nesse momento. Ela está farmando sozinha. Está pegando ali os farms. E o Rein já está roubando os minions da equipe vermelha, da equipe azul, perdão. E está aproveitando para fazer uma comprinha ali junto com o Lance. A Kestrel já está voltando para sua lane. Até agora, nenhuma eliminação para nenhuma das equipes. Está 2 minutos e 10 segundos de jogo. O Gold está igual para ambos os lados. Vamos dar uma olhadinha aqui no Vox para ter uma melhor visão aqui desse confronto. O Vox está farmando bacana ali. Vamos ver quem está levando a melhor no farm entre o Vox e a Kestrel. Bom, o farm é praticamente o mesmo. O Vox está ganhando apenas por 1 de farm. Vamos dar uma olhadinha aqui onde está o Ardan, onde está a Sky nesse momento, mas vamos voltar para a lane ali que o Lance já está indo para cima da Kestrel, mas ela conseguiu escapar utilizando sua segunda skill, ficou invisível e conseguiu desviar da primeira skill do Lance. O Ardan já chegou ali, utilizou a primeira habilidade ali, não sei exatamente porquê, mas beleza. Vamos dar uma olhadinha aqui agora nessa jungle, onde está o Rein, onde está o Lance nesse exato momento. Eles estão farmando, a Sky está sozinha farmando lá atrás. E vamos voltar para a lane que o bicho deve estar pegando lá. Bom, até agora parece que está tranquilo. O Lance está morando na lane, conseguiu aplicar um stun na Kestrel, muito dano ali. Só não foi eliminada porque o Vox não acompanhou, mas aquele dano que o Lance causou na Kestrel foi absurdo.
Foi muito dano ali. A Castel achou que seria eliminada, até eu acreditei. Olha o dano que o Lance tá aplicando. Cadê o Vox para conseguir a eliminação? Que isso? O Kill ficou por conta do Lance, que conseguiu aí essa eliminação para a equipe vermelha. A primeira eliminação, o primeiro kill do jogo ficou para conta do suporte da equipe vermelha, que causou um dano tremendo na Kestrel e conseguiu aí essa eliminação. O Vox não quis agressivar e pegar o kill para ele, então o Lance garantiu. Fez muito bem o Lance, mas ele tá morando na lane, hein? Será que ele quer jogar de lane mesmo? Vamos dar uma olhadinha aí onde é que está a Skye nesse momento. Ela tá ali dando continuidade ao seu farm. E o Rain também, ele está ali farmando. Vamos voltar pra lane aí e ver o que é que está acontecendo. Vamos ver como esse Vox está se saindo agora com a Kestrel. Agora é um contra um, a Kestrel tá sofrendo muito dano do rebote do Vox. Ficou com metade da vida ali. Ela tem que tomar muito cuidado. Quando vocês estiverem jogando aí com o Vox, tentem ficar distante dos minions, porque esse rebote aí causa muito dano e dá dor de cabeça demais para os adversários do Vox. A Kestrel dá continuidade à sua sequência de farm. No momento ela está com 38 farms em 5 minutos, enquanto o Vox está com 33 farms em 5 minutos de jogo. Não é um bom farm para nenhum dos lados. Vamos ver se eles conseguem melhorar esse farm aí, hein? Cuidado, Kestrel, tu tá quase morrendo, filha. Vamos dar uma olhadinha na jungle, porque o bicho tá pegando, o Ardo tá quase morrendo. A Skye tá ali, voltando pra jungle, voltando pra lane. O Diablo tem que estar em 12 lugares ao mesmo tempo. Mas a ação aqui na jungle já acabou. O Rain tá ali na loja, junto com o Lance, fazendo umas comprinhas. E vamos voltar pra lane e ver o que o bicho deve estar pegando, hein? O Rain tá saindo da sua jungle ali, já farmou bacana. Uma coisa que está me chamando a atenção nesse momento, vou aproveitar para mencionar isso enquanto não tá rolando nenhuma TF, é o posicionamento. Peraí, daqui a pouco eu falo que o bicho tá pegando aí essa compra na loja, vai dar, não vai dar certo. Chegou ali também o Vox, a Kestrel tá sofrendo muito dano. Que é isso, o Lance tá dando dor de cabeça para essa Kestrel, que vai ser eliminada, hein? Tá pelo único hit, quase foi eliminada, mas conseguiu ficar invisível e aplicou um stun. Mas eles tiveram que recuar agora. Essa TF não foi favorável para nenhuma das equipes. A equipe azul sofreu mais dano, teve que recuar ali. E a equipe vermelha está aproveitando o momento para limpar toda a jungle da equipe azul. Até o momento, a equipe vermelha está botando mais pressão, tem mais farm. Não está sendo como eu imaginei. Eu achei que a equipe azul iria colocar mais pressão por ter uma Skye contra o Rain. A Skye countera o Rain, ela tem vantagem contra ele. Mas eles não estão conseguindo aproveitar aí essa vantagem. E eles têm que fazer alguma coisa aí, hein? Para não perder essa vantagem no início do jogo. Tem muito minion ali na torre. A Kestrel está tentando limpar tudo o mais rápido possível. E pegando aí muitos farms. Ela está com 60 farms no momento. Em 7 minutos de jogo. Enquanto o Vox está com 42 farms em 7 minutos de jogo. O farm do Vox está ruim nesse momento. Não é um bom farm. E se ele continuar assim, calma aí que o Lance chegou ali e aplicou muito dano. Que isso, esse Lance tá jogando um absurdo. Tá dando uma dor de cabeça tremenda na Kestrel. Aplicou stun, jogou pra trás e ficou pro Vox dar praticamente o último hit ali. O dano foi todo do Lance, essa primeira habilidade dele tá causando muito dano. O Ardan chegou ali pra tentar impedir que a torre caia, mas se ele ficar aí no meio do confronto, do 2 contra 1, ele vai ser eliminado, tá sofrendo muito dano. A Skye chegou ali para tentar ajudar, mas tem muito mínimo. Mas a equipe vermelha não vai tentar pressionar mais, eles estão ali apenas mantendo posição, não vão avançar. O Lance que quer a briga, o Lance quer muita briga. O Rain chegou ali, chegou a Kestrel também, agora é 3 contra 3. Vamos ver o que é que vai acontecer. Será que a equipe azul vai sair dali e vai iniciar um confronto? O Ardan utilizou sua ultimate, mas não prendeu ninguém. O Rain também utilizou seu ultimate, mas não deu em nada. A Kestrel tá atacando de longe com a sua primeira skill. A equipe vermelha tá causando muito dano. O Rain conseguiu eliminar ali o suporte da equipe azul. Então é isso, o Ardan foi eliminado. Mais um kill para a equipe vermelha, que até o momento está vencendo de 3 a 0. Pera aí que o Rain foi eliminado pela Kestrel e agora é 3 a 1. Porém, esse Vox está causando dano em todo mundo. A equipe azul tem que tomar cuidado, porque se o Lance der aquele stun, moleque, aí o bicho pega e o Vox com essa ressonância aí, com o rebote dos ataques dele, dá muito trabalho e causa muito dano. 8 minutos e 50 segundos de jogo. Tivemos 4 eliminações até o momento. 3-1 para a equipe vermelha, que está vencendo a equipe azul. Não só por kill, mas também na sua vantagem de ouro aí.
E a Castro sofreu mais uma vez um stun e foi jogado para trás. O Lance esperou o momento certo de utilizar ali sua segunda skill e mais uma vez auxiliou muito bem para que o Vox conseguisse essa eliminação. A Castro consegue melhores farms que o Vox. Porém, esse suporte da equipe vermelha aí, o Rei Vax BR, ele tá jogando muito bem. Tá dando dor de cabeça para o lane adversário, para o lane da equipe azul. Não necessitou nem do jungle da equipe vermelha para poder aí eliminar a Castro. Eles estão conseguindo manter uma vantagem bacana até o momento do jogo. E tá ali, eles estão farmando, estão roubando os minions da jungle. Vamos dar uma olhadinha onde está a Skye nesse momento. Ela tá ali com pouquíssima vida e pouca mana. Já deveria ter voltado para base para recuperar essa vida e essa mana, hein? Para poder ajudar a sua equipe aí nos confrontos futuros. O Rei e o Lance estão ali no mato da jungle e vão eliminar essa Skye que tá com pouquinha vida, pouquinha mana. Entrou no mato sozinha, sem visão. Nossa, passou muito perto, meu garoto. Ele não foi eliminado por pouco. Porém, a Castro chegou ali. Chegou todo mundo. Agora vai ser 3 contra 3. Vamos ver quem vai eliminar quem. A primeira habilidade do Lance acabou eliminando a Skye, que voltou com pouquíssima vida. Apenas para dar um kill aí para a equipe adversária. A Goldmine tá batendo e todo mundo tá dando uma surra retada. O Rei e o Lance estão indo para cima ali do Warden. A Castro está recuada, tá voltando para base. Ela poderia causar um dano ali e levar o Vox, hein? Ela poderia ser mais ousada aí, dar um kite bacana. Ela tem dano para isso, já tem uma Sorrow Blade, mas não. Ela simplesmente abandonou o seu suporte para não arriscar ser eliminada e recuou até a base. O Vox pegou ali um Minion para recuperar sua vida, um Trientes, e já estão partindo para Goldmine. É, meu amigo, Jeff tem que contratar aqui um segundo locutor para acompanhar nas batalhas de inscritos que estão muito frenéticas e a garganta não descansa. Isso aí, eles pegaram ali, a Castro acabou errando a sua ultimate e não pegou a Goldmine, que ficou por conta aí da equipe vermelha que está vencendo. Peraí que o Vox conseguiu eliminar a Skye. A vantagem de kills agora, o placar está de 7 a 1. A equipe vermelha está dominando o jogo totalmente. E se continuar assim, a equipe azul não terá chances contra essa equipe vermelha. O Vox lá na frente vai ficar forte, apesar dele não ter um farm muito bom aí. Ele está com 75 de farms em quase 12 minutos de jogo aí. Mas acredito que ele vai se recuperar se o jogo se manter assim. Pessoal, para quem tem dificuldade ainda em como conseguir um bom farm, preparei um vídeo aí ensinando, dando dicas de como farmar, conseguir aquele tão sonhado farm perfeito. Para quem ainda não viu, o vídeo está aparecendo no card nesse momento. Então confere lá que o vídeo ficou incrível e tenho certeza que vai te ajudar bastante aí a melhorar os seus farms. O Ardan chegou ali na lane para tentar ajudar a Castro a não perder essa torre. Mas essa torre aí está quase caindo, a demora vai ser o Vox avançar mais. O Lance tá sozinho ali contra o Warden, mas ele tá só recuando. O Rei tá indo pra cima da Skye sozinha, mas isso é muito perigoso. Ele não pode jogar sozinho contra a Skye. A Skye escapa dele muito fácil, mas ele mesmo assim conseguiu abater a Skye, mesmo com a Castro ali no seu pé. O Lance já utilizou um Fonte ali pra recuperar a vida e tá causando muito dano. Que isso? Olha o que esse Lance tá fazendo. Tá jogando um absurdo. Eles vão conseguir eliminar a Castro? Será? O ultimate do Vox pegou ali ainda. Na Castro, o Rei tá indo pra cima do Warden agora e vai dar ruim pra esse Warden. O Lance quase consegue aplicar um stun ali na Castro, mas ela conseguiu escapar. E o Vox também, com pouquíssima vida, mas ele conseguiu sim escapar. Não foi finalizado. A equipe vermelha já está pegando ali a mina da equipe azul. E agora o placar está de 8 a 1 em 13 minutos de jogo. Até o momento a torre não foi derrubada, mas é só questão de tempo. A Skye está sozinha para proteger a torre, são muitos minions. O Lance causou um bom dano ali e conseguiram levar a primeira torre antes tarde que nunca, né, meu amigo? 17 minutos de jogo e finalmente eles conseguiram aí levar uma torre. Sem nenhuma dúvida, não dá para focar o Rei. Ele já está com um escudo ali, apesar disso, ele é bem mais tanker do que o Vox. E o Vox tem dano em grupo, então é melhor sempre focar o Vox. Não utilizar as habilidades assim no suporte como eles estão fazendo. O Lance está sozinho contra os três ali e está dando trabalho. O Vox está próximo, eles já pegaram a mina malha. O Ardan utilizou o seu ultimate e o Ardan vai ser eliminado ali. Que é isso, o ultimate pegou ali em dois adversários ao mesmo tempo do Rei. O Rei está indo para cima da Skye, mas está difícil para ele. O Vox está longe, o Vox está muito longe. Acabou que o Lance foi eliminado, mas a Castro está com pouquinha vida. Dá para o Vox pegar, hein? Vox, tá de brincadeira, Vox.
tá de brincadeira. Jeff jogando com o Vox ali. Não ia fazer um negócio desse não, filho. Eu ia matar todo mundo ali. A Castro tava quase morrendo. Eu acho que nessa TF aí o que faltou, na verdade, foi uma participação maior do Vox. Ele poderia ter auxiliado sua equipe mais ali a poder conseguir umas eliminações. E foi apenas um kill para a equipe azul. Apesar de ter perdido uma torre, na TF mesmo a vantagem foi para a equipe azul, que conseguiu aí mais um kill. Agora o placar está de 8-2. Vamos dar uma olhadinha agora aqui. Onde é que está o Vox? Onde é que está o Ren? Cara, eu adoro essa skin do Vox. Essa skin do Vox é muito bonita. Entre as skins dele, essa é a minha favorita. Mas espera aí que tudo parou aqui. O jogo caiu, paralisou pelo instante. Oh my god, tá tudo dando errado hoje. Volta jogo, volta que eu quero ver o que é que está acontecendo nesse jogo. É, minha gente, estamos de volta. O jogo infelizmente acabou travando ali, demorou quase um minuto para voltar. O Lance tá indo pra cima de todo mundo, que é isso. Esse Lance tá dando muito trabalho para a equipe adversária. O Ren conseguiu utilizar seu ultimate ali. O Lance conseguiu utilizar seu ultimate logo em seguida. A equipe azul está sendo derretida por completa. Dupla eliminação do Lance. E a última eliminação ficou por conta do Vox. É um Waze, meu amigo. É um Waze para a equipe vermelha, que está com placar agora de 11-2. Ele já tem duas torres de vantagem e já partiram para a Kraken. Claro, tem que ir para cima dessa Kraken. Bora lá, o Vox parece que tá com um pouquinho de lag, hein? Eu vi ele dando uma travadinha ali, parece que ele tá com lag, mas não vai atrapalhar, ainda falta mais de 15 segundos para a equipe adversária reviver. E a Kraken foi capturada pela equipe vermelha, que agora, cara, o bicho vai pegar. 17 minutos de jogo, a Kraken agora está capturada pela equipe vermelha. E vamos ver como a equipe azul vai reagir a isso aí. Vai ser muito difícil segurar essa Kraken. Segura a equipe adversária que tá vindo com tudo. O Lance tá aplicando muito dano. Ele fez uma Soroblade, tá bem tanque. Ele fez uma jaqueta de metal ali. E fez um Fontaine também. O Lance tá partindo pra cima de todo mundo sem a sua equipe. O Ren conseguiu utilizar uma ultimate. A Sky utilizou a sua também. O Vox tá causando dano em todo mundo a longa distância. É assim que um Vox tem que jogar. Muito bem, Vox. Causou muito dano ali a longa distância. Apenas pokeando ali, conseguiu causar dano em grupo. E a eliminação ficou por conta do Lance. O Ren tá quase morrendo, ele tem que tomar cuidado, utilizar apenas sua ultimate, sua primeira habilidade e recuar. Deixar que o Lance e o Vox... Cuidado com a torre, hein? A explosão da torre levou quase a vida toda do Ren restante. A Kraken tá focando a torre, as torres estão sendo levadas rapidamente. E a Castro acabou errando sua ultimate. Dava pra pegar o Ren com essa ultimate, hein? Dava pra pegar, o Ren tá focando o cristal. Ninguém tá vendo o Ren ali. Ele tá usando suas habilidades, sua primeira skill, na verdade, pra levar esse cristal, e conseguiram levar o cristal. Fim de jogo, vitória da equipe vermelha sobre a equipe azul. Mais uma vez estão ligando pra mim, meu Deus do céu, três ligações no mesmo jogo. Isso quer atrapalhar, tanta hora pra ligar e ligou logo agora. Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse jogo. Se gostou, por favor, não se esqueça de avaliar esse vídeo clicando no joinha aqui embaixo e se inscrevendo no canal. Até a próxima, nos vemos em House Unfold. Tchau!